Vamos ao comentário de hoje com Tomé Abduschi no quadro Conexão Planalto. No último domingo, mais de 150 cidades em todo o Brasil tiveram manifestações a favor de eleições que possam ser auditadas com contagem pública de votos. A manifestação mais significativa aconteceu em São Paulo, na Avenida Paulista, em frente à Fiesp, onde milhares de pessoas pediam transparência em nossas eleições. As mobilizações foram pacíficas, com famílias vestindo verde e amarelo. O recado principal foi a mensagem enviada a deputados e senadores para que ouçam as vozes de sua população. A soberania em uma democracia se faz atendendo os anseios da sociedade, posturas estas de nossos líderes que há muito tempo não vemos em nossa nação. Os manifestantes tiveram discursos de união, dizendo que o voto auditável com contagem pública não é uma bandeira ideológica de esquerda ou direita, mas sim uma pauta de toda a nossa sociedade. O presidente Jair Bolsonaro mandou uma mensagem de áudio e vídeo ao vivo dizendo: abre aspas, parabenizo a todos que lutam por liberdade e eleições limpas. É uma obrigação de quem está do lado de cá, que tem uma contagem pública do voto. E uma forma auditável. A estimativa de público foi maior do que o esperado, levando-se em consideração o momento delicado que passamos de pandemia. A população clamava por justiça em relação às pessoas que assaltaram a nossa nação, estão soltas e com seus direitos políticos garantidos. O que foi muito bonito de se ver e que representa a verdadeira democracia de um país foi a postura de seus participantes. No domingo, as lojas na Vila Paulista continuaram abertas. Nenhuma ocorrência de vandalismo foi feita. Agências não foram apedrejadas. Monumentos não foram queimados. A Polícia Militar, que é um grande orgulho de nossa nação, foi homenageada e respeitada pelos participantes. Bandeiras de nossa nação estavam hasteadas e o nosso hino nacional foi cantado por todos durante vários momentos. A demonstração de democracia não se faz com palavras mas sim por atitudes e exemplos. Ser contra a melhoria da segurança de nossas urnas é ser contra a verdadeira democracia onde a soberania é do povo e deve ser respeitada. Boa semana a todos.